nada é bom, a gente não... E amigos da Rede Globo, falamos ao vivo, finalmente as imagens diretas, é hoje, e agora vamos ao hino nacional brasileiro. Autoriza o árbitro. Recebe. Que vem tocando bola. Ele faz o toque de lado. Ele faz o toque de lado. Ser bom jogador, tem técnico, é isso que eu quis dizer. Claro que se ele é bom jogador, sabe jogar.
Repetição do gol para marcar um período bonito de perna esquerda, Casagrande. O cara precisa entender. Agora a ejaculação, amigo. E não tem nada nessa história. Todo mundo aí atrás, não. É que o gol veio para cima. A tentativa de chegar ao gol do empate. Recebe. Que vem tocando bola. Olha o cruzamento. Ameaça o cruzamento. Sai na velocidade. Jogou para a área, toque de cabeça. É o Matheus aqui, não é o que discutir. É um impedimento. Foi pouco, mas foi. Deu uma repetição bem clara. Acertou com essa esquina. Carregou, marcação dura em cima dele. Pode ser um bom momento. Mais solto no jogo, chegando mais no ataque. Toda vez que ele chegou ao ataque, ele ofereceu muito perigo ao time adversário. O Ben por 1-0 já podia até ter feito mais. O Ben por 1-0 já podia até ter feito mais. Mexeu na bola. 45 minutos, primeiros movimentos no segundo tempo. Gol, gol. De minha casa. Ele falou, quanto mais pede, menos eu coloco. Ele disse que às vezes... ele fica descrevendo, tem realmente com essa vontade. Quando começa, porque ele faz mais uma brincadeira, o torcedor foi muito perto dele. Agora o torcedor foi muito perto. Ele consegue entender claramente o que dizem e de onde vem. Lançamento à frente. Recupera a posse de bola. Meteu uma cabeça. Olha que beleza. Olha que beleza. Olha que beleza. Gol. Olha, mas aqui, você tem que ver a porta. É um muito forte que ele tem, ele bate no goleador, e o pior que o goleador é o seguinte, ele bate forte e ela tem direção. Né? Golaço! Zola, faz a festa. Ela foi inventada pelos mexicanos. O goleiro saiu mal. Vem chegando. Domina na perna esquerda com muita categoria. Vem chegando. Vem tocando bola. Thank you.
Casa Grande superava tanta gente na defesa assim, talvez eu tome um ataque assim. É, não esperava. O Inter consegue envolver o adversário, tá com confiança. De qualquer forma, o resultado é importantíssimo.